Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, boa noite para quem é da noite, tá? Estamos aqui hoje com mais um passo a passo. O meu último vídeo postado foi daquela almofada que a gente fez de triângulo, né? Reciclagem de tecidos. Então, o que acontece? Mesmo que você corte, né, que eram quadradinhos de 10 por 10, sempre vai sobrando aquelas rebarbazinhas, né? E com certeza vocês ainda têm mais outros retalhos aí. Então, eu resolvi fazer uma outra almofada de reaproveitamento, né? Já que essa aqui foi feita, né, com quadradinhos de 10 por 10 e a gente dobra, depois transforma num triângulo. Essa que eu vou fazer não vai ter que ficar passando, gente, do jeito que a gente passou esses quadradinhos aqui para formar um triângulo, né? Mas vai ter um outro tipo de trabalho. Nós vamos usar o papel termocolante, né? Que é aquele papelzinho que a gente bota aqui, passa o ferro e fica coladinho aqui na frente. Depois a gente destaca o papel. Nós vamos usar o papel termocolante hoje. Vamos fazer a almofada também de 40 por 40, igual aquela ali, tá? Então, o tecido que nós vamos fazer essa aplicação, ele não vai aparecer. Então, vocês podem usar o tecido que vocês quiserem, né? Pra gente fazer essa colagem ali em cima. Até mesmo juntar vários pedaços, tá? Sem problema nenhum para você fazer aquela parte. Também não tem problema nenhum. Desde que seja um tecido claro, nada de preto, tá? Porque em preto a marcação fica difícil. Como nós fizemos naquela de triângulo, nós fizemos a marcação no tecido, nós vamos fazer também uma marcação nesse tecido. Só que como nós vamos aproveitar o tecido todo, não vai ficar nada para levantar para você ver embaixo, então você pode marcar de caneta, de lápis, porque não precisa usar a canetinha que apaga, né? Vamos economizar na canetinha que apaga, tá? Então, eu peguei um pedaço, tá? Esse aqui é uma corzinha lilás, 40 por 40. Eu fiz uma marcação nela toda de 5 em 5, tá? De 5 para 5. A minha escalonagem aqui tá de 5 em 5. Por quê? Nós vamos trabalhar com quadradinhos de 5 em 5. A única diferença dessa aqui para outra é que essa aqui eu vou juntar todos os quadradinhos aqui aleatoriamente, porque também vai ser uma almofada colorida, né? E depois nós vamos fazer uma aplicação na junção de cada quadradinho. Então, esse aqui será aonde eu vou colar meus quadradinhos, 40 por 40. Este aqui é onde eu vou, é o forro a parte de trás da minha almofada. Ele é verde, tá? De pozinho preto. Como almofada colorida, não tem problema, tá? Você pode fazer do jeito que você quiser. Então, vamos precisar de um fecho de 40 a 45 centímetros, tá? Para colocar na almofada. Ou quem trabalha com fecho a metro, tá? Sem problema nenhum. Como eu vou trabalhar aqui com verde no fundo, então eu escolhi um verde, um fechozinho verde, tá bom? Outra coisa. Depois do fecho, o que que nós vamos fazer? A gente sempre sobra também papel termocolante, né? Quem tem sobrinhas aí, pode ir pegando os quadradinhos, né? Para aproveitar esses pedacinhos que sobraram, né? Porque a gente não vai jogar fora, né? Então, a gente pode pegar esses pedacinhos também. Então, reaproveitem também o papel termocolante, tá? Depois que vocês reaproveitaram tudo, aí vocês vão ter que partir para o papel maior. Nós vamos precisar de dois tecidos de 40 por 40, sendo aquela que vai ficar em frente, né, onde nós vamos fazer a colagem, seja um tecido mais claro, para você fazer linhas de 5 em 5 centímetros, tá? O tecido de trás, também de 40 por 40, eu já passei nos dois o meu zigue-zague, tá? Para não desfiar, tá? E na parte de trás também já coloquei o fecho. Só na parte de trás, tá? Depois que a gente fizer a colagem aqui, que a gente vai colocar a parte da frente no zíper, tá? Já fiz aqui várias tiras. Quem quiser, gente, pode pegar o papel grande, tá? Em vez de sair fazendo quadradinho por quadradinho, para depois ir colando no ferro, tá? Porque assim economiza mais papel, mas leva um pouquinho mais de tempo, porque agora eu vou ter que recortar tudo isso aqui, entendeu?
Então, se você pegar um pedaço de tecido lá que tá sobrando lá, né? Tecido desse tamanho, e botar no papel e passar o ferro, você corta ali de 5 em 5, já sai direitinho. O que sobrar, você encosta. Entendeu? Vai mais rápido, tá? Mas gasta mais papel. Então, eu fiz várias tiras, ó. Várias tiras coloridas, tá? Agora, eu vou recortar tudo e volto pra gente começar a nossa montagem, tá? Eu calculei mais ou menos de uns 64 a 70, tá? Quadradinhos de 5x5. Bem, pessoal. Vamos lá, então, a nossa montagem. Ó, tá tudo aqui. E vamos começar a destacar aqui atrás. As linhas estão aqui direitinhas. Como é um tamanho de 40 por 40, acredito que vai dar tudo certinho, ó. Vamos colocar aqui, ó, com a margem em cima da linha, tá? E vamos colando esses quadradinhos aqui aleatoriamente. Não tem que se prender a nada. É simplesmente voltar à infância e fazer uma colagem. Um juntinho do outro, ó. A linha de baixo. E você vai botar bem juntinho com a linha e com a lateral do outro quadradinho que você colocou, tá? Por isso que nós temos essa linha aqui. Pra ficar um negócio bem bacana, não ficar um negócio torto. Pelo menos foi dessa forma que eu achei mais fácil de fazer, tá? Ó. Ó, o último quadradinho dessa fileira. Aí, ó. Terminou certinho, tá vendo? Ó. Agora, o que que a gente vai fazendo? A mesma coisa que nós fizemos aqui em cima, nós vamos fazer aqui pra baixo. Tá? Beirando aqui tudo direitinho pra dar tudo certinho. Vou fazendo aqui, quando chegar aqui embaixo, eu volto. Aí, pessoal. Vendo? Sem ter que fazer patchwork. Ficar juntando pedacinho, pedacinho e casando pedacinho, pedacinho. Agora, eu vou passar o ponto aqui, ó, nele todinho. Porque senão ele vai desfiar. Tá? Vou passar o ponto e volto pra mostrar pra vocês. Passei, fiz o acabamento com a linha de bordar naquele meu pontinho da máquina, tá? Quem quiser pode fazer ponto caseado, pode fazer até com zigue-zague, que é pra segurar um tecido no outro, tá? Não tem mistério, ó. Agora vamos dar uma viradinha aqui e ver se tem que refilar alguma coisa, ó. Tem que refilar aqui. Seguir aqui o tecido aqui, que na hora que dobrar não der problema. Ó, aqui, aqui. Aqui não tem, e aqui também, só um pedacinho aqui. No amarelo aqui. Pronto. Mais nada. Como é um quadrado, você pode escolher qual lado que vai ficar pra cima, pra baixo. Tanto faz, tá? Tem problema nenhum. Eu, como já coloquei a minha etiqueta aqui, então, vou ter que fazer esse lado aqui pra cima. Tá? Então, agora, vamos colocar o zíper. Como sempre, direito do tecido... Com direito do zíper, tá? Prender direitinho. Bem, pessoal, aí, ó.
O zíper já tá pregado, tá? Tem mais nada pra fazer. Deixa um pouquinho aberto, lado direito com lado direito, pra gente fechar a almofada, tá? Fecha ela direitinho aqui, marca, segura tudo direitinho, tá? E vem com a máquina e fecha ela. Não esquece de deixar um pouquinho o zíper aberto para você poder desvirar o produto, tá? Desvirar a capinha, tá bom? Já volto. Aí, pessoal, já passei, tá? Agora, vamos cortar o fecho aqui. Cortar aqui. Fazer os biquinhos. Ó. Você pode ter notado que ficou um pouquinho maior, tá vendo? Precisa refilar aqui não, tá? Senão você vai ter que passar outro zigue-zague aqui. Por quê? Porque conforme a gente vai colando um aqui no outro, o tecido ele vai diminuindo, tá? Então, o tecido que a gente botou como a parte de trás, então ele acaba ficando maior. Mas não influencia em nada não, tá? Caso vocês queiram refilar, vocês podem refilar aqui pra ficar certinho. Mas depois vocês passem o zigue-zague, senão pode soltar tudo, tá? Aqui. Pronto. Agora vamos desvirá-la. Ó. Aí. Dá uma passadinha, né? Pra ficar tudo certinho. Aí, ó. Vou dar uma passadinha, botar um enchimento pra vocês verem como é que ficou. Aí, pessoal. Ó. Olha que linda que ficou. Vendo, ó. Bem de pertinho pra vocês poderem ver direitinho, olha. O zíperzinho ficou embaixo. Apesar de que aqui não tem nada, né, assim de ter lado pra cima, lado pra baixo, não. Tá? Aqui só diz que o lado é pra baixo por causa da minha etiqueta. Aqui, ó. Fora isso, não influencia em nada, não. Tá? Então, ó, mais um trabalho concluído. Conseguimos economizar mais paninho, porque agora é 5x5 e não teve que fazer dobra nem nada, só cortar 5x5 e manda ver. Você pode fazer o tamanho que você quiser, tá? Você pode até, sei lá, fazer... É uma retangular, né? Pode fazer aquele rolo, né? Assim também, nessa padronagem também vai ficar, pô, muito bacana, né? Eu espero que vocês tenham gostado demais essa almofadinha pra gente economizar dinheiro, porque a crise tá grande, não estão podendo gastar, né? Mas precisamos fazer pra ganhar um dinheirinho, né? Tudo de bom pra vocês, tá? Uma ótima semana pra vocês.